Olá, segue alguns exercícios da nossa sequência de pilates para pacientes com hérnia de disco, fase final. O paciente não conseguia se mexer, entrou aqui quase de maca no consultório, já voltou atleta, jogador de voleibol, voltou às suas atividades normais, vida normal. Aqui mostramos alguns dos exercícios que ele fez no nosso finalzinho, a nossa sequência de exercícios de pilates no nosso estúdio. Vem para cá você também. Agende sua avaliação pelo 11 983 28 3000 e vem ser feliz. Acaba com seus problemas, resolve eles. São mais de 3 mil pacientes curados. 3 mil. Não estamos falando em um, dois ou três, tá? Vamos atingir 4 mil pacientes curados até o final do ano. Vem para cá você também. Resolve o seu problema. Aquele exercício que nós faz lá embaixo, porque lá no outro dia eu mexi travado. Eu estava sem, não tinha costume de fazer. E é só a casa do Marajá. Onde é que está o pirata? Alguma dor? Não, tá bom. Nada nem para levantar, nem para sentar, para nada. Tá tudo bem. Perfeito? Perfeito. Fica assim, tá bom demais. Obrigado, pessoal. Com essa eu me despeço. Se você chegou até aqui, um pouquinho da minha família, das pessoas que eu mais gosto. Duas coisas importantes na minha vida: a minha família e a sua saúde. Eu vou lutar como nunca, por isso são 30 anos na luta. E eu não faço bem, eu faço ótimo, eu faço com amor.